pessoal da MG Entretenimento, a gente adorou. Muito obrigada. A gente adorou. Foi muito... o máximo, deu tudo certo. E que bom que a gente voltou aqui com o teatro, né? Lotado também, lotado, né? Lotado, todo bonitinho, novinho. Essa parceria Paulinho MG foi sensacional. E a gente quer voltar, hein? Voltaremos. É só chamar nós.